Olá a todos e bem-vindos. Hoje eu tenho os fones de ouvido Sony Inungar 9 e vou mostrar para vocês como você pode facilmente alternar entre cancelamento de ruído e som ambiente no seu aplicativo. Como você pode ver, aqui nas configurações de som, temos que ir para a opção de substituição para ver o cancelamento de ruído. Aqui temos que clicar em cancelamento de ruído para ver o cancelamento de ruído. E aqui temos que clicar em som ambiente para ativar o som ambiente. É isso, espero que isso ajude você. Adeus.